São João de ofertas, Mearim Casa e Construção. Aqui na nossa loja você encontra os menores preços em materiais de construção da cidade de Bacabal. Vamos aqui conferir as nossas ofertas especiais. Preços promocionais nas tintas. Tintas acrílicas. Essa tinta aqui é tinta 1000 de 15 litros por apenas R$ 98,50. Tá muito barato, pessoal. Temos aqui as tintas semibrilho. Tinta semibrilho lavável da marca Lux por apenas R$ 285. Uma linha completa também das tintas da marca Verbrais. Essas tintas aqui de 18 litros, tinta acrílica, na promoção por R$ 174,50. E a massa corrida por apenas R$ 52,50. Aqui na nossa loja você encontra também promoção especial nas janelas de vidro. Estamos com essa oferta aqui, a janela de vidro de 1 por 1,20 na promoção por apenas R$ 198,00. E a seção de hidráulica. Nós estamos aqui com as ofertas especiais, toda a linha de tomadas da Tramontina, fios da marca Sil, toda a parte de elétrica com a promoção especial, descontos de até 30%. Você pode estar trazendo seu orçamento de elétrica, conferindo os preços. São os preços mais em conta da cidade, você encontra aqui na Mearim Casa e Construção. E a nossa loja preparou uma novidade especial para você, uma seção completa de mármores e granitos. Aí ele vai mostrar todas as nossas ofertas. É isso aí. Como Ian Lucas falou anteriormente, temos uma seção completa de mármores e granitos. Temos pias, balcões, soleiras, nichos, peitoris. Peças à pronta entrega e também fazemos orçamento sob medida. E além de todas essas ofertas, facilitamos o seu pagamento. Parcelamos em até 10 vezes em todos os cartões. A Mearim Casa e Construção está localizada aqui na BR-316, próxima à rodoviária, no Caipirão. O nosso contato é 99-982-245912. Convidamos você para estar visitando a nossa loja, conhecendo nossas ofertas, fazendo seu orçamento. Garantimos o menor preço da cidade. Mearim Casa e Construção. A nossa missão é a sua satisfação.